para os virginianos? A carta de Virgem já fala sobre um pouco de pressão. É uma semana tensa para o signo de Virgem. Uma coisa de ter que se esforçar para conquistar, para reter as coisas. Eu diria que é uma semana de calma, paciência e oração. Porque Virgem vai estar aí com uma semana bastante atribulada. Exatamente por isso, pela pressão e cobrança que vai sofrer o signo. Uma das características principais quando ocorre isso é você ficar mais com você. Não se expõe tanto, não se arrisca tanto. Já sabe que tem problemas à frente, então relaxa, tá bom? Boa sorte, boa semana. Até porque quando a gente relaxa, a solução vem muito mais fácil, né? Exato. Gostei disso. Né? Porque às vezes já sabe que vai estar tenso, então... É. Vou mexer muita coisa. Tira o pé um pouquinho, né? Música